Seu filho ronca, respira pela boca, tem um sono muito agitado. Saiba que uma das principais causas de todo esse problema é o crescimento das amígdalas e da adenoide. Além desse problema respiratório que ele tem, ele ainda pode desenvolver infecções de repetição, gripes, resfriados, amidalites, otites. Então, se o seu filho apresenta algum desses problemas, é extremamente importante que ele faça uma consulta com um médico otorrinolaringologista. Essa consulta com o especialista da sua confiança vai desvendar todo esse problema, além de propor um tratamento clínico ou cirúrgico de acordo com cada caso.